E aí, meus bruxos, beleza? Aqui é o Harry e hoje eu tô aqui num vídeo muito rápido, só pra falar pra vocês que hoje mesmo, ali por volta das 7h30, 8 horas da noite, vai começar o nosso modo carreira treinador aqui no canal. Não vou falar pra vocês nesse vídeo aqui agora qual que é o time que eu vou treinar, mas eu posso falar sobre o nosso objetivo nesse modo carreira, diferente dos últimos anos, onde eu sempre faço com o objetivo de vencer a Champions. É claro, se a gente puder vencer a Champions, a gente vai tentar, mas o objetivo principal e o primeiro objetivo da nossa série é ir para a Itália e desbancar a Juventus. Faz muito tempo que a Juve leva o campeonato italiano. Se eu não me engano, nas últimas três edições, levou o campeonato italiano e a Copa da Itália. Não tenho certeza. Eu sei que nas últimas duas foi, mas eu acho que é nos últimos 3 anos a Juve venceu tudo. Então a gente quer quebrar a hegemonia da Juventus na Itália. Inclusive, a Itália na última década viu apenas três times serem campeões aí do campeonato italiano, e a gente quer mudar esse cenário. Vamos estar comandando um dos maiores campeões italianos, porém é uma equipe que não vence o título há quase um século. Então é uma equipe tradicional que não está tão bem das pernas assim. Vamos ver se alguém mata essa charada. Não perca hoje à noite, por volta das 7h30, 8 horas, lá na StreamCraft. Sim, a estreia vai ser lá na StreamCraft. Se você ainda não me segue nessa nova plataforma, vou deixar um vídeo na descrição ensinando vocês um pouco sobre a plataforma e como criar a conta de vocês para que vocês possam acompanhar aí a estreia do nosso modo carreira treinador. Beleza? Um abraço para todo mundo, até a noite. Fui! Tamo junto, galera. É nóis.